Eu tive lendo outro dia descrições do que era isso em Lisboa, na véspera do terremoto. Até havia essa crença geral em Lisboa de que o terremoto foi um castigo de Deus contra isso. Eles pegavam os caras, que eles iam queimar, e punham na beira do Tejo, porque ali fazia uma corrente de vento que fazia o fogo deitar. Então o cara levava 6, 7 horas para morrer ali com aquele fogo pegando só nas pernas, tal, porque não era uma ventania, né? E o cara ficava derretendo ali, queimando, gritando 10 horas seguidas, e o povo todo na rua achando o máximo, né? Até que a cidade inteira desmoronou e tomou um tsunami por cima e tal. Talvez tenha sido mesmo o castigo de Deus. Porque era isso aí. Quer dizer, os caras não se detêm. E esses que estão aqui são exatamente isso. É essa raça, né, que faz tudo pelo poder. Eles não vão se deter. Eles só cometeram, por enquanto, as violências que eles já cometeram, porque eles não têm condição de cometer outras maiores. Porque ainda não tem uma força armada, né? Não tem. O exército, as forças armadas nacionais estão neutras. O Lula, sabe que não conta com elas, né? Tá lá mexendo os pauzinhos dele para desmanchar a estrutura das forças armadas e fazer uma que obedeça ao que ele quer, né? Enquanto isso, ele tem a outra dos morros, a bandidagem já meio cabalada na mão, né? Porque essa mata, essa faz o que você mandar, ele faz, né? Qualquer barbaridade, né? Então é isso. E não tem as polícias estaduais, né? Que são hoje o grande sustentáculo contra essa onda de terror que vem dessa corja aí, né? São as polícias militares. Por quê? Porque é natural que seja assim. Quer dizer, quem vai para esse tipo de função na vida, de você ser polícia, ganhar uma merda para arriscar sua vida e tal, é uma coisa de vocação, né? É um troço de vocação. Então, você tem, claro, os desvios lá dentro, você tem os tortos e tal, mas no geral, é uma turma que funciona sobre outro tipo de input, que não é essa porcariada que está aí. Então, é isso que está segurando, né?